Fala pessoal, olha o que acabou de chegar aqui, fresquinho na Team Mineiro. Minha grande parceira, Bombox. Se liga aí. Chega aqui perto aqui. Eu vou aprender, hein? Vou aprender, hein, galera. Bombox, ó, lançamento da Bombox. Tem que aprender, hein? Olha o outro, se liga no outro. Quem é bom nisso aqui, hein? Valeu, Bombox. Tamo junto.